E hoje é domingo, 5 horas da tarde. Eu estou aqui para mostrar como é que está o dia hoje. Estou agora na rua Rui Barbosa, que é a rua onde eu moro. E aqui tem o Cine Teatro Orion, que é o nosso cinema aqui, antigo, antigão. Eu vou entrar aqui na rua Bela Vista e depois eu vou mostrar também o nosso mercado. Olá, minha irmã, tudo bem? Então eu vou dar uma volta bem grande aqui hoje, viu? Vou mostrar todo o centro da cidade. Estou começando aqui pelo centro, Cidade Baixa. Eu vou mostrar também centro, Cidade Alta. Olha aí, galera, turminha ali tomando cerveja. Estão aqui no mercado. Eu vou descer aqui, viu? Aqui tem uma estradinha aqui, ou uma ruazinha. Eu vou entrar aqui, vou mostrar aqui o mercado lá embaixo. Aqui tem essas casas. Opa, aqui tem uma galerinha aqui. Fala, gente, beleza? Fiquei com medo de mostrar, mas acabei mostrando, né, que eles se manifestaram ali, viu? E aqui é a Rui Barbosa, de onde eu comecei. E aqui eu vou também dar uma volta aqui para que vocês lembrem aqui desse lugar aqui, que ficava aqui próximo ao Fernando Martins. Tá esburacado aqui, mas tem aqui esse prédio antigo. Então aqui ficava o Fernando Martins aqui, ó. Eu estou passando aqui, ó. E aqui também tem mais uma galerinha aqui brincando aqui. Fala, gente, beleza? Vamos lá. E aqui é o Mercado Municipal Fernando Martins. Agora eu vou entrar aqui agora. Eu vou mostrar a Praça da Independência. Como é uma praça que eu sempre mostro, eu vou passar rápido aqui, ó. Aqui fica a Igreja Matriz, né? Igreja Católica. Aqui também tem ponto de ônibus, ali o posto S. E aqui tem a Câmara Municipal, a Câmara dos Vereadores, e aqui a Prefeitura. E agora eu vou subir aqui a ladeira do Canequinho. Fala, José! Cumprimentei aqui, aqui, a Rua Bela Vista, por onde eu já passei. Então vamos subir aqui a ladeira do Canequinho, a ladeira onde fica o Otávio Mangabeira, onde fica também a funerária de Neto, que é uma tradição na cidade. Aqui tem um radar, vou passar devagar aqui. Pronto, aqui tem a pousada também em Camaraju. Tá aqui, ó, botar essa cadeira. Ali a rua Castro Alves. E aqui agora é a Avenida Brasil. Se bem que a ladeira também é a Avenida Brasil. E eu vou passar agora na Praça 2 de Julho. Depois a gente vê se pega de novo
a Avenida Brasil. Nós vamos dar uma volta aqui na Praça 2 de Julho, que está ficando muito bonito. E sábado que vem ela será inaugurada. Vai estar praticamente pronta. Avenida Batista. Toda aqui a praça. Então já está praticamente pronta. E sábado, olha, movimentada. E sábado, no próximo sábado, será inaugurada. Vai ter apresentações, inclusive a Associação de Capoeiristas Astros Negros vai se apresentar aqui. Aqui é a Praça do Rotary. Aqui está o fundo da maçonaria, auditório maçom. Aqui é a rua que vai até a Lagoa do Jacaré. Aqui é a Presidente Médici agora. Onde fica o ginásio de esporte. Também aí está a clínica. Fala, meninas! Aí, o ginásio de esporte. O movimento aqui. E agora, eu vou entrar nessa outra rua aqui, ó. Aqui tem a sede da PM aqui, ó. PM Comunidade aqui, ó. E aí, amigo, beleza? E aqui é a Duque de Caxias. Duque de Caxias não, aqui é Almirante Barroso. Fala, amigo, beleza? Essa aqui é Almirante Barroso. Passar um jipe aqui pro vinho. Olha o cachorrinho. E aqui é a OAB. E aqui é a Rua da Lagoa do Jacaré, que é a Boba Gato. Vamos aproveitar e mostrar também aqui a pracinha nova aqui. Que fica aqui em frente, posto Real Center, na Avenida Perimetral. Vamos dar uma voltinha aqui por ela. E vamos pegar. Aí, ali fica o Inácio. E vamos pegar de novo aqui a Perimetral. Aqui à frente da OAB que eu mostrei lá por trás, lá atrás. Aqui mais uma rua que vai para o Bairro Fátima. Aqui está a primeira igreja cristã Maranata, que fica na Almirante Barroso, aqui, ó. Continua aqui. Aqui é a padaria italiana. Cheguei agora próximo à Praça Castelo Branco. Vamos mostrar agora a Praça Castelo Branco. Olha, já mostrei aqui a. Não, aqui é a Rua Duque de Caxias, não mostrei ainda. Fica o saque. Aí, vou entrar aqui agora no camelódromo. A Presidente Médici está ali. Aqui o camelódromo. Como hoje é domingo, né? Claro. Tá fechado. Não tem Black Friday aqui. Eu vou rodear a praça aqui, ó. Aliás, eu vou seguir direto. Vou seguir direto aqui na Presidente Kennedy. Vou seguir direto aqui. Vou dar mais uma volta. Eu já andei aqui 9 minutos, viu? A igreja aqui aberta. Fala, galera! Aqui a Getúlio Vargas, que foi asfaltada recentemente. Aqui a Estofado Moura. E eu vou entrar agora nessa rua aqui, que é a Rua Oswaldo Cruz.
a rua Oswaldo Cruz. Deixa eu entrar nela aqui. Essa é o Oswaldo Cruz, que fica a Sky Fit, Quesiro, também Ivone Floricultura. Fala, galera! E aqui é a sacada da embalagens, perfil lanches, algumas lanchonetes aqui, lojas. Aí, pronto. E cheguei aqui de novo na Praça Castelo Branco e estou aqui em frente à rodoviária. Como é contramão ali, eu vou dar uma volta aqui. Aqui tem o ponto de Mostax, aqui tem a José de Anchieta, aqui. Tem um carro aqui vindo da praia, com um barco aqui, ó. E a gente? Que legal aqui, ó. Só vindo da praia. Aqui. Entraram aqui na Alvarenga Peixoto. E eu vou atrás, viu? Vou atrás da Alvarenga Peixoto. Aqui pela... Vou atrás. Vou... Dá ali uma volta, ali perto do posto de gasolina, e depois vou mostrar a Praça Castelo Branco para vocês verem como é que tá bacana. Tá sendo enfeitada também pro Natal, certo? Aqui, tô na Praça Nações Unidas, a rua Piauí, que tá vindo, e aqui tá o posto de gasolina que eu falei, a L Imóveis. E aqui a CM, a rua Getúlio Vargas. E eu vou agora seguir na CM e vou mostrar aqui, por aqui, por este ângulo aqui, a Praça Castelo Branco, que está sendo enfeitada também para as festas natalinas. Então tá aqui, olha. Dá pra ver bem, porque de dia ali eles fizeram ali uma árvore enorme ali de metal. Aí, farmácia aberta aqui, Ana Rosa também, farmácia do povo, certo? Ponte de ônibus. E eu vou fazer aqui o seguinte, vou agora entrar aqui porque está mais movimentado. A Avenida Brasil está parada. Olha lá. Essa Avenida Brasil está parada. Então vou encerrar o vídeo por aqui, na Castelo Branco. Certo? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, se você já chegou até aqui, dá um joinha. E eu vou entrar aqui nessa rua. Dificilmente eu gravo aqui, ó. Mostrando aqui a lanchonete. Ó, mil. Seguir direto aqui, eu vou chegar na Praça 2 de Julho.